Senhores telespectadores da UniTV e TV O Fluminense, muito boa tarde. Nesse momento, damos início ao programa Grupo Mônaco de Cultura e Saúde, que vai ao ar ao vivo todas as terças-feiras, às 15 horas. Neste bloco, o Bloco de Cultura, temos a honra de receber como convidada a professora e escritora Jaciva Guimarães da Costa, importante figura do meio literário de nossa cidade e que acaba de lançar um livro, Baú Sem Fundo, com a presença maciça de intelectuais de Niterói em seu lançamento. Boa tarde, professora Jaciva. É uma alegria muito grande recebê-la aqui em nosso programa. Boa tarde, alegria toda minha. A senhora é natural do município de Santo Antônio de Pádua. Gostaria de saber, quando é que a senhora veio para Niterói? Eu vim para Niterói em 1946, 47. É. E aqui fiquei porque eu já estava com o meu diploma de escola normal, vinha para concorrer a uma escola, né? Escola isolada. Começava o trabalho de professora, era assim. E eu, na época, fui muito bem classificada e fui trabalhar em Teresópolis. Perfeito. Trabalhei durante um ano só em Teresópolis. Depois me casei e vim para Niterói. Aí minha vida já continua aqui em Niterói só. A senhora chegou a Niterói na década de 40. Como a senhora vê Niterói de ontem e de hoje? Parando para pensar, eu vejo uma diferença bem grande. Evoluiu muito, embelezou. Novos edifícios, com boa escolha de cores, na praia limpa. Também o MAC, né? Oscar Niemeyer deixou isso para nós todos, né? O caminho, tudo foi muito, evoluiu muito mesmo. Os transportes, né? Acabou o bonde, eu sou do tempo do bonde, né? Aí, hoje em dia, então, tem ônibus novos na linha. Evoluiu muita coisa mesmo. É, realmente eu também alcancei. O ensino também bem melhor, escolas e professores mais selecionados, né? Então houve uma grande evolução da época, da década de 40 para agora. Bastante. Professora Jaciva, quanto tempo a senhora atuou no magistério e até que ponto esse exercício influenciou em sua produção literária? Eu trabalhei 35 anos no grupo escolar Guilherme Brios. Um só, o primeiro ano, que foi em Teresópolis. E ao conviver com turmas de aluno, que sempre preferi, nunca quis ser diretora, nem outro cargo qualquer, sempre preferi dar aula na turma. Preparava muito aluno para o liceu, que era bem rigoroso, e eu estudava junto com os alunos. E eles é que me ensinavam a maioria das coisas, porque eram muito interessados em leitura, em escrita. E aquilo me ajudou, me entusiasmou, mas eu sempre gostei muito de escrever desde criança, fazer historinha infantil e tudo. Então, eu acho que eu desenvolvi bastante depois de trabalhar com turma de adolescentes. Certo, perfeito. Soubemos que um dos seus grandes incentivadores foi o poeta e teatrólogo Carlos Couto. Eu gostaria que a senhora nos falasse a respeito da importância de Carlos Couto na nossa história da cidade e também em sua carreira. Carlos Couto foi um homem, um irmão de toda a família, parente, transformava-se em parente. Porque quando ele gostava, ele frequentava as casas, ficava para almoçar, conversava com todos. Comigo, principalmente, ele era muito interessado nas minhas aulas. Corrigia, às vezes, os meus erros, dava ideia, me obrigou a fazer poesia, começou a gostar das minhas poesias também.
Então, tudo eu tinha que mostrar. Ele chegava lá em casa, ele queria logo ver minha pasta de colégio, para ver o que, que eu tinha feito. Isso me dava um incentivo muito grande, porque eu não só tinha isso dentro de casa, com marido e filhos, como o Carlos Couto, que era como um visitante íntimo, que me entusiasmou muito também com isso. Eu ficava doida para mostrar aí as minhas vantagens, né? É, realmente o Carlos Couto foi uma figura muito importante na nossa cidade. Ele tinha projetos até de fazer um teatro de varanda próximo da sua residência. Tinha grandes ideias mesmo. É verdade. Boas. Era frequentador assíduo da livraria. Por lá esteve várias reuniões literárias, teve publicações, mereceu ser nome de rua, nome de espaço no Teatro Municipal, a Sala Carlos Couto. Realmente foi um nome aqui em nossa cidade. Um nome marcante, né? É verdade. Concordo plenamente com as suas palavras. Realmente foi uma personalidade que muito marcou aqui em Niterói. Professora Jaciva, fale-nos a respeito do lançamento de sua obra Baú Sem Fundo, ocorrida este mês no Espaço Cultural Partenon, da nossa querida amiga pintora Verônica Cheta. Como a senhora se sentiu com o sucesso do lançamento e ser prestigiada pela nata da intelectualidade aqui de nossa cidade e a grande repercussão que houve no lançamento de Baú Sem Fundo? A princípio, quando começou mesmo a hora do lançamento, chegando o pessoal que vinha visitar, vinha comprar livro, vinha conversar comigo, eu senti um pouco de medo, mas era um medo vaidoso, que eu queria mais ainda e mais pessoas entravam e comprava o livro, lia, e a Verônica muito animada, porque foi minha professora também, né? Para mim, eu senti dentro de mim o que eu gostinho do sucesso. É verdade, eu estive lá presente e foi um dos lançamentos assim que mais me empolguei muito com o público lá presente, né? Acho que nesses últimos meses foi um dos eventos que mais participações de acadêmicos, de escritores, de professores, enfim, estava lá a nata da nossa intelectualidade. É verdade, estava nível alto. É mesmo. Verdade. Parabéns pelo grande sucesso que foi o seu lançamento do Baú Sem Ossos. Muito obrigada. A senhora tem outras publicações, livros, em antologias, a senhora também participou. E até em jornais, né? Alguma contribuição em jornal. E eu queria que a senhora falasse sobre as outras publicações, né? Eu estou vendo aqui alguma... O primeiro livro foi Mentiras e Verdades, né? Aliás, Verdades e Mentiras. Esse aí eu procurei relembrar muito o meu passado, a minha infância, juventude, até chegar, não no que eu estou agora, porque enquanto isso eu fiz outros livros, né? Não cheguei ainda na velhice nesse. Daqui para diante é que já vou chegando. Não. E outros livros, escrevo também para o jornalzinho da Univerte, onde eu frequento, né? Sai todo mês, sempre tem uma matériazinha minha. E é onde me pede, eu vou escrevendo. A Universo é presidida pelo nosso querido Valdemir de Bragança, né? Ele entusiasma muito a gente. E também é presidente atual presidente da Academia Fluminense de Letras. E tem desenvolvido ali um bom trabalho. E a senhora também participou de Pepitas de Ouro. Que também era de lá da Universo. Da Universo. Pepitas de Ouro é uma antologia, uma coletânea em prosa e verso, elaborada pelos integrantes da Universidade da Terceira Idade. E nessa antologia, nessa coletânea, também a nossa querida Jaciva faz parte. Também faz parte do Poetas Brasileiros de Hoje, 1985. Também a Jaciva faz parte. Além do Contadores de História,
Então ela participa de várias antologias e todas elas com grande sucesso. Nani também, vai sair nos próximos livros da Nani também, vai sair. É, ela participa também da antologia da Associação Niteroense de Escritores. E falando nisso, eu gostaria de saber, professora Jacilva, quais as instituições a que a senhora pertence? Eu pertenço à ANE e essa aí é do Paternon. Não, do Paternon não, peraí. Shogun, né? Que eu também mandei livro para lá. Só as associações são mais a ANE mesmo. É a ANE. Interesse dos escritores e também a Jornalzinho da Univerte. Da Univerte. A ANE também é presidida pela nossa querida Leda Nia de Jorge, que realmente vem fazendo um belo trabalho à frente dessa instituição, né? E teremos, inclusive, hoje, quinta-feira, dia 18, teremos o Natal dos Poetas, que é uma promoção da Associação Niteroense de Escritores, que tem o comando da Leda Nia de Jorge. Que tem é uma figura realmente notável no meio literário, muito querida, muito estimada, muito, né? Bom, e eu também gostaria de saber sobre a importância da Universidade da Terceira Idade, a Univerte, em sua carreira literária. Bem, ali eu encontro um ambiente bem livre para eu escrever, porque são quase todas regulando com a minha idade, né? E assim, os pensamentos são os mesmos, a vivência, a experiência de tudo, né? Então a nossa conversa é em redor disso tudo, que dá os segredinhos, as brigas, as confusões de família, tudo isso vai servindo para a gente inventar coisas em cima disso, né? E essas reuniões são sempre? Não, reuniões para assuntos assim, mais íntimos, não, de querer e expor coisa de família, contar os segredinhos, nem sempre. Sim. Mas em aula, nós temos aulas assim em conjunto com a professora Beatriz e Dulce. Elas pedem a matéria, o que quer que escreva, o que quer que comente, tudo. Elas dão as ordens. E nós, na aula próxima, a gente já está apresentando, cada qual querendo empurrar a outra para apresentar primeiro. É um muito entusiasmo que agrada muito ao professor e a gente também, né? Sim. Porque a gente vai para casa com uma obrigação desejosa, gostosa de ser feita, né? Sim, sim. E essas reuniões são realizadas na Faculdade de Direito? Uma vez por semana, na Faculdade de Direito. E ninguém falta. Falta aula, quando falta uma telefona para outra, logo para passar qual é a matéria para a próxima aula, para não perder aquela disputa de quem vai fazer o texto melhor, mais bonito. E a Beatriz, quando ele faz os elogios dela, moderados, para não deixar ninguém realçar. Aí é que tem que ter o cuidado do professor, né? Eu já participei de duas ou três reuniões da Univerte. Eu achei assim uma amizade tão grande. É uma beleza estar no meio daquele grupo, sabe? Isso eu estou comentando da aula de literatura, que tem a de português também, essa é mais branda. Sim. E temos outras matérias, lá tem teatro, né? Tem dança, tem canto. O canto de lá está uma beleza, o conjunto deles, né? O coral, inclusive, o coral tá lindo. Se apresentou lá recentemente na posse na solidariedade da entrega do título de intelectual do ano ao professor Roberto Santos. Realmente muito um bonito. Coral brilhante. Muito bem afinado, professor muito bom, muito exigente. Tudo lá funciona muito bem. Verdade. Um ambiente notável. A velharia que às vezes não funciona bem, mas lá o conjunto é excelente. O ambiente é bem agradável. E o Valdenir também, ele sabe lidar com as pessoas de idade, né? Então a Univerte tem uma importância muito grande na muito sua grande. Carreira. Na Univerte, eu sei que a senhora conquistou diversas amigas e admiradoras. O que a senhora poderia nos falar algo mais a respeito dessa experiência na Univerte? Essas amizades, essas contribuições que lá temos, né? As palestras que ocorrem, né? Eu acho que isso é
um centro, uma beleza. Isso tem contribuído muito para a sua... Eu acho que isso traz um grande amadurecimento para aquelas que já estão maduras, ainda traz mais coisa para elas saberem. Pode citar nome de colega? Pode, claro. Nós temos a Flora com 92 anos, Flora Martins, que foi enfermeira a vida inteira e tudo. Ela é uma aluna nordestina excelente, usa uma lente enorme para poder ler, óculos e tudo. É a que escreve melhor, que a gente tem que colar dela às vezes. Fala em público com muita facilidade. No entanto, foi uma roceira que calçava sapato trocado no pé porque não tinha outro. Ela é um mistério até para nós, é uma figura realçante. Temos a Lúcia Raimundo também, que o marido da Rádio Tupi até, então é por isso que ela é brilhante. Ela é brilhante mesmo como escritora, como amiga e tudo. E várias outras, foi enumerar, eu acho que está todo mundo bom, todo mundo ótimo, todo mundo entrou na mesma, sabe? E esses encontros são abertos ao público? Não, não, é sala de aula mesmo, só... comportadinha, assim, entrando na hora e saindo na hora. Certo, é sala certo, de aula mesmo, com certo. Tarefa cumprida, assina ponto, né, assina o caderno, é bem organizado. Certo. Professoras não faltam. Isso é muito importante para a pessoa idosa ter essa É um amparo, né, que se recebe, é um amparo. É uma necessidade, né? E o que tem de bom é que a gente não fica de castigo no caroço de milho de ajoelhada, não fica. A senhora, há décadas, mantém uma produção literária constante. Como a senhora vê os textos de Jacilva de ontem, lá atrás, e o de hoje? Como a senhora coloca essa... Como a senhora vê? Os de ontem é o meu passado. Eu busco muito no meu passado, que acho muito interessante, acho brilhante. Ali eu introduzo umas mentiras e tudo e trabalho bem com ele. E do momento, eu procuro usar um pouquinho de modernidade. Eu detesto a modernidade, mas tenho que introduzir um pouco nos meus textos, né? Senão meus netos não vão querer ler, né? Dizer, ai, que horror, vovó. E, então é assim, há uma diferençazinha. Eu sinto uma diferença no que eu escrevo atualmente. Certo. Anteriormente, lá atrás, a senhora... As suas produções não eram como de hoje, não. Eram já mais... Havia uma diferença muito uma grande, diferença. Mesmo pela idade, né? O procedimento da gente era diferente, aquelas Sim. obediências, né? Aquele maior respeito aos idosos. Hoje em dia, não. Hoje em dia, como eu sou idosa também, eu sou igual a todo mundo. Sim, sim. Está mais igualdade agora. A senhora... Tem projetos para a publicação de novas obras literárias? Passa pela sua cabeça a gente ter o prazer de estar presente em outros lançamentos de livros? Eu vou andar depressa para fazer mais. Porque agora o tempo para mim já vai ficando curto, né? Mas eu vou escrever uma coisa que vocês todos vão gostar, desde crianças até os velhos que têm medo do que eu vou dizer no meu livro, vão adorar. Mas eu não posso dizer o título, senão já vai... É perigoso. Eu estou ansioso pelo lançamento do livro. Espero... Ele vai sair. Não pode não sair no princípio do ano, mas ano que vem ele sai. Eu tenho quase que certeza que ainda participarei de 2 ou 3 lançamentos de suas obras. Se eu, que sou mais velha, vou escrever, você também tem que estar junto, ajudando também. Se Deus quiser, estaremos juntos lá para outros eventos. Eu gostei muito daquele espaço da Verônica, o Partenon. Eu fiquei tão feliz naquela tarde, naquele dia, do seu lançamento. E ela também ficou satisfeita, porque eu nunca procurei muito para esse negócio de livro, né? Era só pintura, né? Então ela deve ter ficado bem satisfeita também. Ela ficou muito satisfeita, sim. E foi muito bom. Foi um evento marcante, né? Foi bom, sim. A senhora poderia nos citar alguns autores de sua preferência?
Ah, mas você não vai, não diz o primeiro, não, que é até uma vergonha, né? Você já falou aí. Primeiro é o Nelson Rodrigues, para mim, em primeiro lugar. Eu li muito Machado de Assis, essa de Queiroz, tudo é a época, né? Naquela época era o que usava a gente ler. É como também foi a época do Monteiro Lobato, né? Mas agora eu já estou pegando os mais modernos, mas eu não abandono o Nelson Rodrigues. É com ele que eu me apego. Nelson Rodrigues. A senhora citou três escritores, três autores nacionais, né? Isabel Allende, sim. Isabel Allende é uma escritora que tem uma... Mas eu estou na carreira de livreiro há mais de meio século. E nesse meio século de vivência entre os livros, eu posso afirmar que Nelson Rodrigues, Machado de Assis, a senhora falou também no José de Alencar, foram autores que muito negociei. As suas obras, Machado de Assis, Dom Casmurro, Quincas Borba, Memórias Póstumas de Brás Cubas, são obras realmente marcantes na nossa literatura. Que a gente volta a ler mais tarde. Exatamente. E o José de Alencar, com o seu Iracema, com o Guarani, as Minas de Prata e tantas, Diva, Encarnação, foram obras que... Morredoras mesmo. E o Nelson Rodrigues, com o seu Asfalto Selvagem, com a Engraçadinha, um Tricolor Doente. Eu acompanhava muito o Nelson Rodrigues. Realmente, uma futebol, paixão, né? Enorme pelo meu Fluminense, que também sou Fluminense. Então, a senhora citou aí quatro nomes, porque Isabela Allende também é muito outro. Quando eu leio, eu quero ler todos. Quando eu gosto do autor, eu quero ler todos. Tem uns, às vezes, até que eles fracassam um pouquinho para o gosto da gente, né? Mas eu gosto de ler todos. Além de Alencar, Machado, Nelson Rodrigues, Isabel Allende, tem mais alguém que, autor assim, que marcaram na... Todos eles que eu li. Me lembro da senhora Leandro de Pré. Senhora Leandro de Pré, eu tenho a coleção toda amarelada lá e não desprezo. De vez em quando ainda pego algum. Lola, então, era o melhor de todos. E o Éramos Seis, como era? Eu acho que era o mais. Teve filme e tudo, né? A senhora Leandro de Pré. A gente fazia até resumo no colégio, porque era bonito demais, né? A senhora Leandro de Pré. Família. Era de uma época onde a Madame Delis, Elinor Glyn, aquelas obras da coleção Para Todos, era muito lido pela juventude da época. Naquele tempo a gente trocava livro, né? Porque às vezes não podia comprar, ficava todo. Acabou de ler, então me empresta, né? Mas continuamente lendo. São autores realmente que marcaram muito na nossa e na nossa vida. Fica para sempre, pra né? Para sempre, são eternos. Bom. A senhora teve dois apresentadores em suas obras, em suas belas obras, que eu também sou fã, também sou admirador, que é a nossa querida Beatriz Chacon e o acadêmico Renato Augusto Farias de Carvalho. São figuras bem representativas, com diversas obras publicadas, com notáveis atuações, sempre os admirei. E esses dois, Beatriz Chacon e o Renato Augusto Farias de Carvalho, apresentou duas de suas brilhantes obras. Então eu queria que a senhora nos falasse a respeito dessas figuras e como é que a senhora se sentiu em a sua obra ser apresentada por esses dois grandes nomes. É sempre uma honra, né? Uma satisfação muito grande, gente. Da maneira, então, que o Augusto leu o meu livro, ele dizendo que estava com febre, gripado, mas que ele não largava o meu livro, e pela exposição que ele faz aí, ele leu realmente todas as letrinhas do livro, não faltou nada, né? Decorou o meu livro, estudou. Então, dá uma satisfação muito grande, né? A gente fica mais amiga dele ainda. É verdade, eu acho que é uma honra muito grande... Não é?
uma obra ser apresentada. Quando comenta que a gente está tendo certeza que foi lido, né? E Beatriz Chacon decora o que a gente escreve, porque depois ela repete, ainda bate no ombro. E quando você diz isso assim, cita aquela frase enorme ou um texto, a gente vê que ela leu, que ela apreciou. Há comentários aqui do nosso Renato Augusto realmente notável. Quase que não precisa ler o livro, porque ele faz um resumo quase do livro todo. É verdade. O Renato Augusto realmente é uma figura de grande valor. É um acadêmico que eu admiro e muito querido por todos. Muito. Uma figura simpática, né, que se dá com todos. A senhora tem outras atividades além da literatura? Atividade intelectual? Não tenho, não. Tenho doméstica, só. Mas eu já soube que a senhora é uma grande pintora. Mas não uma grande. Ainda rabisco. Não, ainda chegou ao meu conhecimento. Ainda falta um pouquinho. Mas a Beatriz... do Paternon, Verônica, etc. Sempre gostou muito do meu trabalho, fazia questão de que eu fosse sempre às aulas. Depois a gente vai ficando também achando que não está enxergando direito, que não está com bom tato para segurar os pincéis, começa a deixar um pouco, né? Já a leitura, a gente não tem essa desculpa, né? Então vai lendo. Perfeito. Soubemos que a senhora participou da Legião Brasileira de Assistência. Muito. O que poderia nos falar a respeito? Eu era uma humilde secretária, escriturária da Legião Brasileira na Prefeitura de Santo Antônio de Pádua. E é ali que eu colaborava, escrevendo e recebendo carta dos pracinhas, respondendo e visitando as famílias deles para ver o que precisavam. A Legião, aí eu pedi a Legião do Rio, mandava, eu distribuía roupas, calçados, e convivi muito com a família dos pracinhas, né? Perfeito. Jaciva, professora Jaciva, suas considerações finais. O que eu vou dizer? Agora você me atrapalhou toda, que eu estou pensando aqui já em escrever o livro do ano que vem, agora você cortou minha memória. Já estava no primeiro capítulo. É. As considerações. Foi tudo muito bom, muito prazeroso. A sua delicadeza ajuda a gente a falar. E o dali ajuda eu a segurar o microfone direito. Então, a gente vai ficando, faz uma conversa aqui bem feliz, bem razoavelmente inesquecível. É verdade. Tá bom? Muito obrigado. Muito obrigada para vocês todos que colaboraram com a minha débil falação. Despeço-me agradecendo a presença da professora e escritora Jaciva Guimarães da Costa, uma das figuras marcantes aqui do meio literário, em nosso programa e também aos telespectadores. O segundo bloco, o bloco de saúde, terá o comando da psicóloga, acadêmica e queridíssima Elizabeth do Vale. Muito obrigado a todos, um feliz Natal e também um próspero 2013 e até a volta. A Agenda Acadêmica UF 2012 foi realizada no período de 15 a 22 de outubro, junto à Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Nós, esse ano, nós colocamos a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia como uma das atividades da agenda. Então, e nós fizemos questão de trabalhar todos de forma unificada. A gente esqueceu o que era Prograde, o que era próprio, o que era PROAS, o que era extensão. Nós reunimos forças numa comissão gestora da agenda acadêmica, foi formada por 9 docentes e funcionários da universidade, e juntos nós tentamos construir a agenda acadêmica, integralizando a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia como uma das atividades da agenda. Essa realmente foi uma novidade que teve muito sucesso e eu acho que deu mais força para a agenda acadêmica.
Bom, acho que a grande novidade foi a concentração forte, né, das atividades aqui, né, especialmente aqui no Bloco A, que é o prédio novo da nossa universidade, e houve com isso a possibilidade de uma integração maior entre essas diversas atividades e diversos grupos, né? O tema da semana foi Economia Verde, Sustentabilidade e Erradicação da Pobreza. Além da comunidade universitária, participaram do evento alunos e professores dos ensinos médio e fundamental. A Casa da Descoberta, ela é um programa de extensão e a gente anualmente recebe visitas de alunos de escolas públicas e privadas, né, de Niterói e de municípios vizinhos. Na agenda acadêmica, especificamente, a gente continuou recebendo alunos, só que em maior quantidade, porque a UF disponibilizou ônibus e isso faz com que as escolas públicas tenham mais chance de visitar outros espaços, né? Eles têm muita dificuldade com isso. E a gente levou também, nós temos diferentes projetos aqui na casa, projetos de física, química, astronomia, e nós temos um planetário inflável, além de telescópios para observar o céu. Então, a gente, além das visitas aqui na casa, a gente levou o planetário inflável lá para o Graguatá, lá onde estavam ocorrendo todas as atividades, né? Levamos ontem. Hoje ele está montado aqui na física também, lá no térreo. E a gente teve ontem observação do céu com os nossos telescópios, e ainda bem que o céu estava claro. Eu acho que, fundamentalmente, o que é mais interessante para mim é a integração. Eu acho que é a oportunidade da gente ver não apenas essas atividades extracurriculares, mas as atividades que envolvem pesquisa, envolvem ensino, extensão. Então, nós tivemos a semana de monitoria, tivemos a semana de iniciação científica, iniciação e inovação, a docência, né, grupos PET e diversas outras atividades que estão ocorrendo no mesmo momento, tendo a oportunidade de conhecer o que os outros fazem e mostrar o que fazem, né? Esse ano a gente teve um período um pouquinho atípico por causa da greve, mas mesmo assim, durante todo o tempo que a gente pôde participar da agenda acadêmica, a gente viu muita movimentação, muitos alunos participando, muitos visitantes externos. Então, apesar, né, dessa época atípica, foi uma semana de grande sucesso. A cerimônia de encerramento foi no auditório Milton Santos, na Geociências. Olha, a minha avaliação é extremamente positiva. Eu acho que a UF ganhou muito nesse evento, né, em aprendizado e mais ainda em participação. Eu achei assim, que todas as áreas, os alunos participaram durante o processo inteiro, desde a organização até agora, né, no encerramento, para comemorar o evento em si. O prêmio que eu receberei hoje é o PIBitinho, né, o Projeto de Gestão Científica da UF. O projeto que eu desenvolvi no Colune foi o jornal Colunistas, né, que tem a proposta de fazer um jornal dentro do ambiente escolar. A minha professora, né, a orientadora desse projeto, foi a professora Mônica Coimbra, né, e a professora Vânia Dutra. O projeto foi o Pibiquinho, né, de nutrição, com a orientadora Rosângela Paola. Foi um projeto bacana que nós buscamos realizar. Atividades para melhoria do nosso próprio colégio. Eu vi muito engajamento de todos, da comunidade universitária, vi apresentações fantásticas de trabalho em todas as áreas, na área de meio ambiente, na área de engenharia, na área da saúde. Enfim, foi uma agenda extremamente movimentada que reflete o momento que a Universidade Federal Fluminense está passando, né? Um momento auspicioso de crescimento, de novas construções, de oportunidades em termos de mobilidade estudantil, internacional. Então, eu diria que a minha avaliação é a melhor possível. É a UF mostrando o que tem de melhor por meio dos seus estudantes e dos seus trabalhos de pesquisa. Vai passar na TV? Vai. Aonde? Na internet. Cadê a câmera? Na internet. Cadê a câmera? Para você que nos assiste, meu boa tarde, estamos aqui com mais um Bem-Estar e Saúde. E hoje eu quero agora, no início da nossa programação, fazer um agradecimento a quem me tratou com muito respeito, muito carinho. E como é uma pessoa da área da saúde, eu quero deixar aqui sinalizado
para você, telespectador, como é importante a gente ser, num momento de dor, acariciado um pouco mais, né? Tratado com um pouco mais de respeito, principalmente nos nossos hospitais. E eu quero agradecer ao técnico de raio-x, que inclusive colocou a tala no meu dedinho aqui, que está quebrado, e eu fui atendida no Hospital São Lucas. Quando eu fraturei o dedo, eu fui atendida de madrugada, eu desci às 3 horas da manhã. E o senhor Paulo César Pires me atendeu tão carinhosamente, me fez esse raio-x do dedo e colocou a tala no meu dedo, né? E atendeu outras pessoas que naquele momento estavam ali. Eu retornei, inclusive, a semana passada no Hospital São Lucas, fui atendida novamente e ele fez outro raio-x e colocou a tala de maneira diferente no meu dedo, fazendo outro movimento. E eu fiquei muito agradecida e perguntei a ele, disse a ele, como é o seu nome? E ele então me falou, Paulo César Pires. E eu até decorei, viu, Paulo César, para poder hoje estar aqui te agradecendo. E vou levar o DVD dessa nossa entrevista de hoje para você em agradecimento a não só o trabalho que você fez comigo, né, me tratando dessa maneira, mas pelo que eu vi você fazendo, pelo trabalho que você fez atendendo outras pessoas que estavam ali naqueles momentos em que eu estive também e que eu vi o seu carinho e o seu desempenho. Então, hoje eu acho que a gente precisa estimular assim, o pessoal da área da saúde, já que a área da saúde está tão sucateada, está tão largada para lá e os profissionais também não estão contribuindo para um bom funcionamento. Então, a você, Paulo César, o meu carinho, o meu respeito e a minha admiração, ok? E hoje nós temos aqui conosco a nossa querida, bom, para mim é muito querida, né? Por isso é que eu estou falando dessa forma. Valnir Figueiredo Pereira da Silva. A Valnir é professora de música, é aposentada do estado do Rio de Janeiro, graduou-se em educação musical pelo Instituto Vila Lobos, da Unirio, em piano pela Escola de Música da UFRJ, né, Valnir? É. Pós-graduada em piano pela Academia de Música Lourenço Fernandes e em Educação Musical pelo Conservatório Brasileiro de Música. Valnir, é um prazer muito grande, principalmente eu, que já venho há muito tempo pedindo uma entrevista. Valnir, vamos, vamos, vamos. E que bom que você está aqui hoje com a gente. Eu gostaria, em primeiro lugar, de dar boa tarde aos telespectadores e dizer também da satisfação de que está aqui e poder falar alguma coisa sobre como está, como a Beth me pediu, o ensino da música depois dessa, antes dessa implementação, aliás, dessa aprovação da lei. Da lei que é a Lei 11.769, de 2008. A luta, quer dizer, foi uma luta muito grande para que essa lei fosse aprovada. Muitos grupos no Brasil todo, não só aqui no Rio, professores se reuniram em outras partes do Brasil. Nós tivemos entrevistas com compositores, tanto da música erudita quanto da música popular, e todos contribuíram de certa forma, né? Indo a Brasília, alguns grupos chegaram aí a Brasília, e nós, na época, esse grupo de professores que está se reunindo ainda até hoje no Rio, né? Também fez uma pressão, mandando mensagens, inclusive, para o Senado, pedindo a aprovação dessa lei, e ela foi aprovada. Só que nós temos 3 anos da aprovação e até ela, agora não foi implementada por uma série de dificuldades, não é, que a gente vai conversar ao longo do programa. Então vamos, né, falar um pouquinho, Valnir, sobre essas dificuldades, né? Quer dizer, de colocar essa lei, de implementar isso, né?
que é justamente a educação musical voltando para o currículo escolar, né? Para o currículo escolar, porque o que acontece, nós temos hoje em dia muitos projetos, mas esses projetos não são inclusivos, inclusivos porque se destinam a grupos, são ONGs, são associações. Por exemplo, você tem no Rio... São projetos isolados. Isolados. Né? Você tem, por exemplo, na Favela da Maré, você tem projeto lá no Museu Vila Lobos, mesmo no Rio, tem a Orquestra Vila Lobinhos, tem uma série de projetos ensinando música, mas não são projetos em que a música é colocada no currículo escolar. É isso que nós queremos, é isso que nós lutamos, porque ela vai dar... sendo colocada no currículo, vai dar oportunidade a todos que tenham acesso. Porque não todos vão ser músicos, não é esse o objetivo da música. Mas nem todo mundo vai ser matemático, nem todo mundo vai ser biólogo. Então, todos estudam línguas, todos estudam matemática, todos estudam geografia, história, porque faz parte da nossa cultura geral. Então, se a gente não tiver isso dentro da escola, que deve ser o lugar que inicia tudo, a gente que inicia a criança nesse processo. Nesse, né, processo. E justamente a aprovação da lei foi esse desejo, é que desde a criança é super necessário que a criança, é importantíssimo que a criança, desde os primeiros anos, tenha esse contato com a música. Se ela tiver esse contato com a música, ela, quando chegar na adolescência, muitos problemas vão ser resolvidos. Não é? Vão, sim, ela vai ter um leque de opções muito maior. Para escolher. E uma capacidade de discriminação também muito maior. Eu acredito que até uma grande contribuição dela como cidadã, porque eu acho que a música ela tem essa coisa, de integrada junto ao currículo escolar, ajudar até, eu acho que na questão do civismo mesmo, né? E aí a gente, a gente já. A música, como a gente estava falando, ela é integradora, porque a gente também, do item do nosso trabalho é trabalhar bastante com canto. Canto quer dizer começar com canto, não quer dizer que você vai ser cantor, nem vai dar somente isso. Isso vai ser um meio de você conseguir, que através do canto, dessa integração, que propicia uma integração, propicia você trabalha a cognição, a parte afetiva, emocional, Pois é. E então, através do canto, você é um meio barato de você conseguir ensinar, não é? Você não é necessário. E muito eficiente. Muito, né, eficiente. Você, ela não é necessária comprar um instrumento. Pode ser que mais tarde até se formem grupos na escola, motivados por isso. Mas o canto seria o primeiro caminho para você conseguir. Você trabalhou durante 30 anos... Mais de 30, aqui no Liceu... Não, aqui no Liceu em Niterói, no Liceu Nilo Peçanha. Mais de 30 anos. Mais de 30 mais anos. Mais de 30 anos. E nos últimos 10 anos, você coordenou o setor... Antes, eu acho que também, talvez, nos musical. Anos 80, até 97, por aí, eu coordenei a parte de... Eu coordenei a educação artística no Liceu. E como é que foi essa experiência? Quer dizer, dessa experiência, o que que você traria para nós nesse momento? Quer dizer, o que que você observou durante esse tempo, né, que você pode trazer aqui para nós? Eu acho que eu vou remontar um pouquinho ao início, quando eu entrei no Estado. Eu entrei no Estado... nos estertores dos anos 60, em 69, no último mês de aula dos alunos. Eu fui contratada para dar aula no Liceu. Eu já havia trabalhado com crianças, mas como adolescente foi a primeira experiência. E peguei assim, realmente o Liceu era um colégio assim de frequência de classe média alta. No início eu fiquei um pouquinho assustada, porque tinha pouca experiência, né? Mas
Em 70, eu comecei a dar aula mais para as crianças. Naquela época, o liceu ainda tinha o ginásio, ainda havia ainda o ginásio. Eu comecei a dar aula para esses grupos. Acho que foi um bom resultado. Formei um grupinho, um pequeno grupo, além de dar aula na turma, eu ainda formei um pequeno coral com os garotos, né? Aí, logo depois, nessa época ainda funcionava uma disciplina chamada canto orfeônico. Logo depois, em 71, 72, começou a funcionar uma disciplina, foi instituída uma disciplina chamada educação artística. Nessa educação artística, todas as artes estavam contempladas, artes plásticas, música e artes cênicas. Quer dizer, havia uma integração, então, dessas disciplinas. O desejo é que o professor fosse polivalente, mas ninguém pode ser polivalente, é muito difícil. E nessa área de educação artística, todos os professores que eram de desenho, de música, desenho geométrico, de artes, todos eles tiveram de ficar nessa área de educação artística. Então, foi difícil. Eu calculo. Foi difícil. Os professores de música que estavam trabalhando tinham tido uma experiência mais ligada ao canto orfeônico, que vinha de uma época no Brasil onde imperava o nacionalismo. Então, toda a orientação era no sentido mais cívico, de hinos, de cantos cívicos. Quando entra a educação artística, com a Lei 5.692, em 72, mais precisamente, os professores de música que vinham com essa orientação ficaram assim, um pouco perdidos. Sim, porque a coisa expandiu, né? Porque já havia, nessa época, o movimento de contracultura no mundo todo. Então, a escola estava sendo questionada, os valores, né? Aparecendo o movimento feminista, né? A gente que já viveu isso, o movimento feminista estava aparecendo, a pílula anticoncepcional, a liberação feminina. Então, tudo isso, a escola não podia estar afastada disso, a escola tinha que estar inserida nisso. Então, no caso da música, o que é que acontece? Eu falei assim, eu não vou trabalhar, eu não sou polivalente, eu sou formada em música. Foi então que eu comecei a trabalhar com flauta doce, onde eu achava que podia ter um bom resultado musicalizando os alunos, porque a flauta doce é um instrumento barato, que propiciava aos alunos terem assim, contato com a música. Essa inserção. Musical, poderiam não só tocar em uníssono, né, mas tocar duas vozes, três vozes, e poderiam conhecer a música dos grandes compositores, tanto populares quanto eruditos. E foi isso que eu fiz durante muitos anos. Eu atuei em grupos de flauta doce, outros professores atuavam como no coral, e a gente integrou. Eu trabalhei com professores de teatro, trabalhei com professores de artes plásticas, onde desenvolvemos diversos projetos. Nesses anos 70, foram anos bastante produtivos nessa área. E, ao mesmo tempo, a Secretaria de Educação ela tinha alguns projetos, possuía alguns projetos, onde os professores poderiam se inscrever e ela patrocinava os concertos didáticos. Então, beleza, a gente levava, eu levei diversas vezes alunos para a sala Cecília Meirelles. Eu não me lembro se no Teatro Municipal, eu acho que eu não levei no Rio, mas levamos para museus. Então, isso funcionou durante os anos 70, 80, mas a partir do a Secretaria de Educação depois também, esses programas acabaram, pelo menos no campo da Secretaria Estadual. Foi se extinguindo. Foram se extinguindo esses programas. Os professores também tiveram cada vez mais obrigações assim, extra-classe, que antes havia, vamos dizer, uma assessoria para os professores. Os professores não tiveram mais isso e cada vez foi se tornando mais difícil. Né? E os professores que quisessem fazer alguma coisa tinham de fazer por conta própria. Mas nessa época, nos primeiros anos de trabalho seu, né,
na música, quer dizer, aqui em Niterói, no Liceu especificamente falando, eu me lembro que naquela época havia um movimento muito bom ali no Liceu e a gente assistia a apresentação do coral do Liceu. Eu cheguei a fazer... Depois, que eram apresentações muito bonitas. Eu cheguei nos anos... Depois, nos anos, eu estava falando com você que eu... Então, nós trabalhamos com flauta doce, depois fica, mas as turmas, os professores, que tinham um grupo de professores bem grande no Liceu de Música, esses professores foram aposentando. Pois é, mas o que eu estou querendo colocar é o seguinte, é que eu me lembro que nessa época havia uma receptividade muito grande da parte dos alunos que gostavam muito da educação musical, quer dizer, que gostavam muito de participar... Não é? Das aulas de música. Pelo menos quem estava de fora percebia assim. Eu acho que ali havia sim, muito interesse dos alunos. Uma motivação muito grande. Havia muito interesse, eles participavam, se empenhavam bastante. Né? Mas também nos anos 90, depois nos anos 90, apesar de nós termos poucos professores lá de música, nós continuamos fazendo esse trabalho de depois, posteriormente, eu acho que foi já no 96, 97, eu, junto com outro professor de música, o professor Silas, que nós trabalhamos junto muitos anos, fizemos um coral, mas a gente dava aula nas turmas e fora do horário dos alunos, nós fazíamos por conta própria, porque a gente achava, acreditava aquilo que era um trabalho que daria oportunidade a esses alunos que tivessem, né, e deu vontade, oportunidade deu a muitos gente. Alunos. Eu acho que você pode citar exemplos, talvez, de algumas pessoas que passaram por você no liceu, quer dizer, que foram alunos, seus alunos. Eu tive vários alunos, inclusive, outro dia, eu passando aqui nesse salão assim, anexo ao Teatro Municipal, tem um menino que foi meu aluno, o João Carlos, ele começou a estudar flauta comigo com 15 anos, ele tinha 15 anos na época, era bem novinho. Depois ele continuou seus estudos, entrou, parece, com o Exército, integrou a banda do Exército. E agora, uma vez ele esteve comigo e falou assim, olha, professora, agora eu estou fazendo... Ele é artesão, ele era luthier, ele consertava e fazia instrumentos. E passando aqui no anexo do Teatro Municipal, eu vi o nome dele lá, a exposição de instrumentos que ele fazia e alguns que ele havia recuperado também. Na sala Carlos Couto. Era um dos que estavam lá. Esse menino começou comigo muito novinho, tocou muita flauta comigo, tocou vários anos comigo, porque às vezes eles saíam da escola, porque o segundo grau, 3 anos de segundo grau, né? O liceu passou a ser escola de segundo grau, eles estudavam 3 anos, mas depois que eles saíam da escola, muitos ficavam lá. Muitos ficavam indo lá fora do horário, e aí a gente continuava com o grupo lá, como nós continuamos também com o coral depois. Muitos alunos que saíram da escola, alguns se tornaram profissionais, como você falou, né? Eu acho que alguns não, eu percebo que muitos. Vários se tornaram profissionais, né? Tornaram maestros, nós temos caso de maestros, músicos, e volta e meio encontro com professores, né? Tem vários professores, né, atuando também. E, então, eu acho que foi um bom trabalho, eu acho que o resultado foi bom. Foi um excelente trabalho, né? O trabalho, eu acho que foi, deu bons frutos, bons resultados. Muito bons frutos. É, por isso que a gente acredita que a música, ela pode atuar muito bem, por isso que a gente está lutando agora pela implementação, porque ela vai dar oportunidade a que outros venham aí, outros estudantes, outras crianças venham aí e tenham essas oportunidades. E me parece que agora vocês já estão também lutando pela implementação do canto orfeônico também. Não é mais canto orfeônico, é música, né? O canto orfeônico já passou. Mas agora é música. Nós estamos uma outra época do Brasil, porque tudo que acontece, nós não esquecemos que nós fazemos parte de uma sociedade e que, à medida que a sociedade vai, ela vai modificando
tudo, a escola modifica também. A escola é um reflexo da sociedade. É um reflexo da sociedade. Então, nós não podemos ter agora o mesmo programa que nós tínhamos no canto orfeônico. Uhum. Nós temos que ter um programa diferente. Agora, a difusão dos meios de comunicação é uma coisa assim. A gente estava falando sobre a internet, né, antes de começar o programa. A internet, ela penetrou na vida da criança, do jovem, não é? Tem coisas boas, mas tem coisas muito ruins também, não é? Então, temos de ter muito cuidado também com o que é veiculado. Agora, a escola, o que você tem na escola também é a oportunidade de vivenciar uma música que não é veiculada. Porque o que, que a criança lida hoje? A criança ouve a música da novela. Então, ela canta a música da novela porque é o que ela conhece. A criança, se os pais em casa não derem essa oportunidade, hoje, ela fica carente de opções, porque ela não tem conhecimento necessário. Porque não tem, não é? As televisões abertas, com raríssimas exceções, não é? Com poucas exceções, os programas estão... de baixíssimo nível. Então, muito baixo. Quando tem programas melhores, os programas passam tardíssimo. Essas crianças, então, os programas são, né, realmente estão deixando muito a desejar. Então, eu acho que a escola... A gente está precisando de um progresso aí, socialmente falando, no sentido de uma inclusão, da oportunidade de essas crianças terem uma chance de conviver com uma música melhor, de melhor qualidade. Que possa também ajudar a formar, emocionalmente, psicologicamente, essas crianças. Então, a gente espera que com essa... implementação, é o que a gente está lutando. Sexta-feira, eu participei de uma reunião no Rio, onde um grupo de professores que está atuando junto à Secretaria Municipal está atuando no sentido de implementar, que vai ser, você depende também da Câmara dos Vereadores, da aprovação. Então, tem outra lei para ser aprovada? O projeto, como vai funcionar, é a implementação. Uma outra etapa. A lei foi aprovada, mas tem de ser implementada. Isso tem de ser discutido no campo do município, com os vereadores, como vai ser feito isso. E a grande dificuldade também é como vamos atender a todas as escolas, como a música, ela foi saindo da escola, ela foi se extinguindo na escola por uma série de motivos, que eu acho que agora fica difícil a gente nomear todos os motivos que a escola deixou de ter professores de música, mas como a gente vai implementar, quem é que vai dar aula, como a gente vai atender a toda a rede, isso que é a dificuldade. Então, essa dificuldade... Seriam, a princípio, pessoas licenciadas em música, né? O ideal que fosse licenciada. Agora, nos cursos tem muito pouca gente, porque esses professores que estavam, que faziam músicas, como estavam tendo pouca oportunidade, eles deixaram, foram fazer outras coisas, ou foram, partiram para outras áreas, mesmo sendo músicos. Então, bom, a gente não sabe como isso vai ser. Eu acredito que, como isso vai ser. Pois é, mas torcemos, fazemos muita força. A perspectiva, acho que é muito boa. Chega a bons termos. Ontem, parece que, até para dizer, porque ontem e hoje está havendo na Unirio um seminário onde estão sendo discutidos justamente esse processo de implementação em nível nacional. Então, já não é só aqui do município do Rio de Janeiro, porque eu acho que tem um grande interesse, porque nós temos dois eventos importantíssimos aí, que é a Copa do Mundo, em 2014, 2016, as Olimpíadas, e que nesses eventos, toda a parte musical é importantíssima, a parte das crianças, do coral, e isso...
a escola geralmente supre isso, Tony, né? O pessoal está miserando ali o tempo. Viu como é que passou rápido? Passou rápido. Né? A gente quer falar, quer dar mais detalhes, mas o tempo corre. É, mas eu espero que tenha contribuído de alguma forma para esclarecer alguns pontos, né? E eu peço a você que volte outras vezes. Quando tiver alguma boa notícia, né? Boa notícia acerca dessa, né, dessa implementação, uma notícia positiva, eu virei com o maior carinho aqui. Então, tá eu bom. Agradeço então muito a você. Muito obrigada pela sua presença, obrigada pelo seu carinho, para você que nos assiste. Ó, agora nós voltamos dia 15 de janeiro, não é isso? Então dia 15 de janeiro a gente de volta. Feliz Natal!